Feliz noche, televidente. Bombedina Telenoticia. Amita Ivo Yanes. Aueta 5 de octubre. Nuestra clava presenta nos noticiero. Limitación de vista. Nota stop cliente de Favi. Patra, by Dilanti. Un bonita celebración de Día Internacional de Garroti. A ser presentada aueta en Caia. Pasina turgente nota con obstáculo nan de vida. A ser traspasada. E finalmente, televidente, è il nostro 5 di ottobre, Dia Internazionale di Garroti. E Fondazione Favi, junto con il suo cliente, sta celebrando questa qui in grande e anche exitosamente qui nel mese di Lanti di Gispi. Awe, è un giorno più importante per noi, nel turco, non ti mira, afku ti mira un poco. Awe, non si celebra il dia 5 di ottobre, il Dia Internazionale di garotti blanco con strepi corà. Voi anche sa che tempo a me a cominciare con i garotti qui? Tempo mi ha 15 anni. Recmar, ora che mi ha 71. Gentere mi vita e garotti stava da mio amico. Banda di mia casa e stava da bina di due lugar. Ma sobre questo mostravo na una tin costa in camminda o una c'è un buraco che può caia den perché è la massa importante per poter sia cana con ele noi non mettiamo in vergogna e garotti è la nostra guia è la nostra amico cuidele assina tin hopi altro mas medio na auxiliar con a noi come persona non visualmente incapacità por usa y portanos amigo. Es una experiencia un poco scary, sí, por explicarle inicialmente. No tengo confianza de lo cual tengo borrón. No por disfrutar de manera persona común de tour, lo cual tengo borrón. Pero, de manera, me ha dado un ejemplo de señora un rato pasado y hope de persona que está visualmente incapacitada. Tiene un willpower así grande que otro sense. Cuta es un de holo, es un de smack, oído, de michi. Nanta desarrolla esa que nan más mijo, pasina nan por trata na viva, un vida más normal posible. Otro ciudadano me está más consciente, me está más comprensión, naturalmente también, en el momento que una persona no por mira, quizás es caminata, es salida, entrada, está vira más slow, que me está comprensión para esa aquí, en el momento que mira una persona que es garrote, cruzando calle, por ejemplo, para el auto, la que persona pasa, en el momento que mira que persona aquí me está dando un apoyo, un man, para cruzar calle, o por ejemplo, para dentro de una tienda, de una nan man aquí también de apoyo, ser nan huevo para un rato, pero manera mi tabisa, den tu oscuridad siempre tiene momento de claridad y awe para tu cliente nan, para voluntario nan, tahasi awe un día clapa es nanco tabiba den oscuridad 365 días para año. Seguramente automovilista también tiene cuenta que es nanco tiene garoti, es nanco te renta un tienda y apoyo nan, pero mi quiero mandar un mensaje particularmente natures nanco está bom, es nanco por traja, con engluk tintura sense nan aquí, tin durante 3.000 personas na rua com tem problema visual e bota mira com essa aqui nota desanimada para purba de riba e vida melhor possível naturalmente que apoio de voluntário não que me mira não como exemplo com aunque não por mira não tem um visão para estar feliz na vida. Un bonito lesson, sicuramente un bonito ejemplo con nos por así ma inta uno con nos posiña con cualquier limitación con nos porte en vida es aquí no te aguanta nos de toch progresar en vida y vai dilanti con imagen de Leo Vrolak amita Jenny Reiderks para Telenoticia. Generei danchi na apertura di un congresso di oncologia per me ministra la attenzione riba dos persone che ta lamenta qua bai la ganosa conseguenza di malessa cancer. E first Dutch Caribbean Multidisciplinary Hemato-Oncology Symposium a comisa pa 8 ore ma inta qua apertura e discorso di per me ministra. E per me dia di tres riba topico cancer. Oncologia in generale di topico qui, non stiamo in sala differenti quantità di professionali di regione e anche differenti paesi in grande nel mondo, con tre semi o conoscimento in un solo sito. Today it is indeed an honor for me to do the opening of this oncology symposium and welcome you all to Aruba. This is a moment that we feel both pride and also a sense
of gratitude to the organizer of this event. Pride because for a very small island to be hosting such an important event is something that for an island of 100,000 inhabitants is quite a challenge and is a cornerstone in our achievements in public health, definitely, but also in bringing together such a distinguished group of people. When I look at our community and our citizens, I don't see numbers. I see people, people with dreams, people with ambition, people with love and care. And I'm very well aware that prosperity transpasses public and material wealth. When I'm in this room today, looking at you, I hope that we'll have a very successful symposium. But I also look at you with the hope that very important moments like this for our societies can be changed when you have the knowledge, the capacity. I really hope that on all the successes you already had in curing cancer, in extending the quality of life of so many people facing the disease of cancer, that you will also be successful in having the treatment that will have people like this continue to live and be among us until the natural moment of passing away. So a lot of success. Thank you very much for choosing Aruba as the site for this very important oncology symposium. Prato passar para o meu ministro, a sua abertura da conferência aqui, e seguro que vai ter 3 dias interessantes de hope e informação, e nós vamos ter isso aqui também para nos ter brindar. Imagina de Cornel Jaun, for the Holiday Inn's Ballroom, da Ruben Trappenberg, para a Telenoticia. Danke Ruben. E castigo te mas pisa pa un gente ku te biba na San Nicolás con Evelyn Weaver Cruz e te referina e cambio di nummer plat pa accents, un sistema na unda mas kilometer bo core mas bo te paga. E líder di map te elaborari ba e plan ko llega di bin riba mesa din varios gobierno, pero sempre que da jala un banda di bina e efecto ribe clase trajado. Sin embargo, é opcional que agora põe riba mesa cada viaja, dor de vários governos. Eu me trago o governo de tempo, ministro Manche Engelbrecht, de feliz memória, ministro Tico Cruz, que não tem mais. Me atrajo também uma temporada com ministro Nilo Swan, de MEP. Nenhum dia ministro né, toma decisão para fazer cambio. De como? Para só não tratar de fazer cambio, tu vai ter demasiada consequência para especialmente a classe trabalhadora, essa mais vulnerável na nossa comunidade. E não tratar de fazer que é uma medida que o povo não por carga. Para o nós temos uma situação que o governo aqui faz uma crise financeira, causa um caos financeiro e riba de que vem com medida aqui adicional. Porque já não se conhece parqueiro meter, não se conhece health tax, não se vai ter prima de alveia subir, prima de asset feia subir, idade de pensão subir. Um candidato de medida acaba, a outra tem que vir uma massa riba de e aceita eliminar o número plato e risa a acesso em gasolina. Nós estamos contra isso aqui. Para sobra, bota para estrafe, bota para castigar esse não que está assim mais uso de carretera. Agora, se você castigar esse, não, que você usa carretera para não placer, para queiro, tem outro co. Mas você vai castigar esse, não, que você usa carretera para não trabalhar, para não buscar um pão. O reino que você vive na San Nicolás, não tem trabalho na San Nicolás para trabalhar. Ele tem um baita no hotel, e está guardo castigar mais pisar. O reino que você vive na praia, está trabalhando na praia. Então, como você justificar isso aí? Dentro é temporada que não é de crise, que já acaba, vou castigar a gente mais. A fração de democracia real quer para trazer um plano B, se acaso a avaliação de CETCO não resultar. Pero está dando desejo e donando todo espaço para isso que logra. Líder de democracia real tem uma impressão positiva na última reunião. Ojalá pronto nos possa ter notícia agora que está vai de 2 fases, que está depois de 30 de novembro, para somewhere com o lançamento de outro ano. O Deus Poder e a refineria por conhecer uma reapertura. Mas também isso que, em todo caso, a impressão com muita raia de governo está com a hora que não está hasta papel de certo yeah, detalhes não, que está dando uma impressão que não está confidente que a reapertura não vai tomar lugar.
anto aceita inspirar em todo caso nosso produção de hobby positivo e pero sempre quando nós nos banda lo queda e nossa bisa MN certame com nós lo queda de nos banda para trazer um plan B se necessário para sobre nós não quer para bem um decepção que espera que não passa com bambuta com 30 de novembro chega anto de repente certo com bisa que na nota interessar nós espera que saque não passa anto hora que dá um luna só a base de moção com a APP adoptada em parlamento anto que ora inana praticamente bom não tem mais esperança mas para querer apertura dos nos quer de nos banda evitar isso aí pero me reiterar que emitem a dona nossa impressão que é coisa da baiana de bom caminho e nós espera também que Deus poder essa aqui por tá é resultado que nós conhecemos a apertura da refinaria para sobre tudo rende essa que nos país me estende e tudo fracção em parlamento em todo caso está pro reapertura da refinaria. Mervyn Wyatt Rasta aconselha a Boshi Weaver para buscar um hobby novo, já que Weaver cada rato está insinuando que tem corrupção ou irregularidade cerca de um especialista não sem que ele apresentar nenhuma prova. Sentindo e não, me dá que seguramente cautela está de importância, mas agora me dá veita que eu também tenho um nome, que essa aqui não me dá visa, well, se botar assim na lei, que botar visa que botar assim na hobby facts, para que eu vou notar que a minha vai ao Ministério Público. Mas se está a hobby viaja ameaçar a gente, e no meu trabalho, eu vou Boshi Weaver está também Nestor, ela está me dando tempo, ela me tem que dar crédito, sim, porque ela traz a parte e não onde ela vem com certo caminho, não, pero está me por aí, chega num plafond para o doctor, não, botar visa especialista, não, e é o que o governo aqui apone um plafond onde o povo especialista não mais de ganhar mais, que se comenta 900 mil, está para a e não botar visa botar 13, botar visa um plafond para o que está tratando de gasto, não para ir mais alto de saque. E pensei, mas também me está a roupa estranha, que é algo que está bem com o questionamento aqui não. E me está a querer que, quizás, isso aqui tenha a ver com que ela perde a eleição, está a nota de parlamento, não está a ministra mais, e não pode aceitar isso aí. Então, está bem com certo com isso. Me está a querer que o ministro vai, se não tem outra coisa, quizás busca um hobby, algo assim. Mas, em todo caso, agora vou acusar a gente, a minha visa, vou ver se tem prova, e se você tem prova aqui, o caminho está roupa fácil, o caminho está para o Ministério Público. O mudamento para o af de barcadeira está em full swing e o trabalho está andando para assim que está mais ligeiro que está possível. O que se ha hecho é terminar toda a. Montar a pluma, montar a sala de máquinas, montar todas as escaleras, pasillos, barandillas, probar com parte de la grúa, probarla com os grupos electrógenos. Se ha hecho lo que llamamos guarnidos, que es tirar los cables para la elevación, para la pluma, para el carro. Y una vez que estaba todo listo, que ya no se puede hacer más cosas al nivel del suelo, entonces hoy se ha elevado. Lo que es a nivel del carro, ¿tá? Es a 36 metros de altura. Y luego está el castillete, que es la parte donde se está apoyando la pluma, la boom. Eso está a 67 metros y la pluma está a 96 metros. Después de esto, una vez que esté acabada, atornillada, fijada, porque ahora todavía no está completamente fijada, se va a trasladar, se traslada a los raíles de la terminal, del puerto, estos de aquí, y posteriormente se conecta a alta tensión, o a media tensión, perdón, y posteriormente se empieza a poner todos los movimientos ya con motores, con los motores suyos, los reales. Estaba todo bastante programado. Y lo que ha habido es algunas dificultades en algunas imprevisiones pequeñas que nos ha costado mucho el traer material a Aruba, el esperar un poco porque es muy lento, pero bueno, casi todo como estaba previsto se ha ido y hemos ido prácticamente en el tiempo previsto que había para realizarlo, ¿no?
UAF de Barcadeira da Clapa inicia a começo de ano 2016, segundo o ministro da Mesa. E cambio aqui de mover UAF na praia para Barcadeira da algo grande para o país Aruba, segundo o mandatário, que o Biden história e que o existir para mais de 50 anos mais. Estava dia 4 de outubro, vou ter um partido mais ainda, mais cerca de acabamento de projeto aqui, que nós esperamos que o está claro na janeiro e fevereiro de outro ano, que por ter verhuizing de container haven existente, na container haven novo, que está em plena construção e fase, vou chamar de final de última luna na Angesaki, passou já para bastante tempo de Beiscune, e aí, por certo, nós vamos aqui crane grande, que é o povo de Aruba costuma cune na parte para baú, de container haven, para receita crane que já está na 28 anos acaba. Que não lo vuole utilizzare na WAF nuovo di container na Barcadeira. Aqui na Anha un completamente nuovo gantry crane che conosci Paturene, ora muove mondialmente anche Ront, che mira il tipo di crane qui in Puerto dan Grandi. Ta algo che non sta anche qui na WAF nuovo di Barcadeira, tava da che. Un crane passò molto efficiente, no? Molto efficiente. E ora che noi abbiamo due crane che vanno a operare nella Barcadeira, che è un gantry crane nuovo, e poi anche un mobile crane che già acaba due anni fa di comprare per APA, che também fa lavoro qui. Quindi siamo contenti di mirare che tutto costa canando secondo il schedule che abbiamo, il tax plan che abbiamo, e segue un per la nostra assinaleo. Janeiro e fevereiro, outro ano, que nós podemos mirar dos UAF novo na Barcadeira de container de operação. Se você mirar, é crane da hobby grande, mais grande que são que nós temos para baú na Uraia em Stad. E essa aqui é um crane que usa tecnologia na moderno e é um very green crane também, não? É um hobby energy efficient e com o programa sofisticado em dia. Esta foi uma operação nova, que ainda é operador de crane aqui, no ordo getrain também, para diferentes programas na tecnologia na nova que aqui usa e diferentes size que aqui tem, não? Então, esta algo sumamente grande para Uber, aqui da parte da história para os seguintes 50 anos, não? Para mira com a nossa para aqui na não, que ainda é o UAF novo de container de Aruba tá. O resultado do projeto que iniciou em janeiro de 2014, esta bantraja, ha dado um resultado satisfatório. Houve pessoas que estão recebendo bem stand agora trabalhando, fazendo Aruba sua economia drei melhor. O ministro anunciou que para outubro de 2015, a quantidade de pessoas menos que estão cobrando bem stand que agora reintegrar no mercado laboral está um total de 309. E 309 pessoas estão aqui, família estão aqui. Que não está recebendo bem-estar no momento aqui, está significando também ao redor de 3 milhões de florins menos que está guardado na social outkering aqui, ou bem-estar, da maneira que está conhecida na nossa comunidade. E isso aqui, naturalmente, tem seu efeito também para as finanças públicas do governo. Pessoas que estão guardando reintegra, back no mercado laboral, pessoas que agora estão ativas no mercado laboral também estão recebendo um sueldo, estão recebendo um suma que não está pagando back. Por exemplo, o imposto, é um placa que está drive back da economia, que também para a pessoa é uma boa situação, para o governo é uma boa situação, para as finanças públicas é uma boa situação e para o mercado laboral é uma boa situação, que nós estamos falando de uma boa situação, para o qual se trata o projeto Bantraja. Nós estamos continuando com o projeto aqui, é o período nos delante que dá, trata na impulsar, motivar este comportamento para sair fora da cultura de receber essa suma aqui. É uma suma que eu de Quito, 400, 500 florins, para ir em um emprego que pode dar 2.000 florins, riba 1.800 florins, que eu vou começar a impulsar. Nós estamos muito contentes, nós queremos agradecer seguramente os stakeholders que estão executando o manejo aqui para nós, de caso aqui social, Zacan, que está apoiando a pessoa agora com a Bini e fazendo a petição, mas também o departamento de labor, que está apoiando a pessoa, dando uma motivação para que ela chegue no emprego, buscando também emprego no mercado laboral, para que ela possa pôr na trabalho back. Estou satisfeito, temos momento aqui mais de 300 pessoas que estão aguardando para pôr back no mercado laboral.
banda di esaki tambe nosa tuma nota ku den e grupo aki ti un candidato di persona nan ku ta hayando e beistan per non forma ku nota legittimo ku nota rechmate justo pa sobre bono porta traja i tambe cobra beistan pa tal motivo tambe departamento sunto na social a versterkt a rinforzare su control pa lo qual da trata estan ku ta recibiendo esaki di un forma ku nota justo introduction di un T-plane tana caminda maniera nos annuncia anteriormente e T-plane aki lota pa comunità tambe por denuncia e pratica nan aki na nos comunità pasina tambe nos por sigi reduci gasto nan ku enkro nota justo ku e belasten betale pagado e belasten mesta paga. E proyecto segundo departamento di asunto dan social di verdata surti, pero a worta queda na nan pa queda stimula es nan ku ahaya beistant pa nan saco e nota pa sempre. Trabajando así, nos ha comenzado en carrera de año aquí, nos ha formado lo que todo un proyecto, nos ha ponerle en forma de un manejo interno en el Departamento de Asuntos Sociales y se identifica que ahora que la persona que está pidiendo bystand no tiene posibilidad, si no está necesario, para que haya mucho tiempo de bystand. Siempre lo tiene un estimulación atrás para puxedem em direção de mercado laboral. Gente que por traja e que está pertencendo à reserva laboral, o mestre faz todo esforço para seu mês e sua família para ter trabalho que está passando. Tem regras não estipuladas, tem que está em lei, ancora, que gente que está pensando que nós põe petição de besta, na primeiro lugar, nós faz um screening para ver se a pessoa está apta para traja. Depois, se está assim, está pertencendo à reserva laboral, ele é o mestre vai a um DPL para buscar sua prova de inscrição, antes que saia por bem back para entregar sua petição para bystand. E assim, a petição está corre para eu, que é esforço não que está tomando lugar na DPL e for de seu mês também, para por haja trabalho. Então, eu tenho uma obrigação de querer solicitar, mientras tanto, seu bystand está, a petição de agora processar e depois ele por receber o bystand. E agora, as edveitas satisfeitas com a quantidade assegurada, quase uso de chance para renovar na Zorgpass. Da conta que já acaba tem 41.876 assegurado que em 2005 a passa e renovar na Zorgpass. 41.000 aqui seguro para nós está roupa positivo. Sin embargo, ainda a maneira nos avisa, nos está tratando de quantidade de 56 para 57.000 cachi colocado em 2005. Para que essa aqui, seguro, nós está espera para o cliente não fazer uso de asset fee. E nós temos também uma boa notícia a trobe que esta cena que já sabra, 17 de outubro, e já sabra venidero aqui. Asset fee está abrir um viaja mais de 8 horas para 19 horas e meia de manhã. Na todas três oficinas de asset fee, esta aqui na Camacuri, asset fee do Instituto Médico San Nicolás e nos asset fee oficina do MFA Norte, está abrir. Já sábado, 17 de outubro, de 8 horas para 19 horas e meia, para nos atender e cliente não que não pode 20 horas aqui renovar um Zorgpass, ou que por um motivo ou outro, simplesmente não logra chegar a ser feito em cima. Então, nós estamos contentes, para maneira mencionar, de mais ou menos 5.461 assegurado de asset fee falta e nos está fazendo invitação para, por favor, acudir na asset fee. Já sabe que a passa está positivo, nós temos mais ou menos 140 clientes que atender, então com a Bini e nós estamos contentes com isso aqui, mas que, claro, se está para nós está chegando na roupa mais gente, a trove é hora, está 8 horas para 19 horas e meia. Então, não está a metade do dia, mas o que não está acta com gente não a acudir. E pensei que não está volvendo nele como um serviço extra, mas não está querendo que o asset fee de sua banda, mas terá seu máximo, para recordar o cliente na riba esse aqui. E esse aqui é só de nós, por isso que não está satisfeito, pelo motivo imenso, nós queremos volver a abrir um sábado mais e assina duna e chess, na mais de gente para chegar na asset fee. A cifra que nos mostra nós, que o último três lunas aqui, é aqui, então, tá, em verdade, o que nos a calcula, mais ou menos, onde, of, entre 4.000 para 5.000 clientes, tá, o que nos estava tendo para cada luna para processar. O que a ZFI quer, é evitar, tá, para o último dois lunas,
es decir, de agua, teco de dezembro, para cosas no vira demasiado druk. Anto pensei mesmo, nos avisa, hace uso de chance aquí. Preferiblemente, para un mes, con fin de dezembro, para qué motivo, para sobre después de dezembro, el proceso aquí de renovación de zorpas pasa back de lo que hace feita llama su proceso regular, que men una persona que quer bien renovar zorpas por, pero también ele den el proceso normal. Entonces, en el momento que nos está inscribí, por ejemplo, un baby, bolo tengo guarda un rato, para sobre esta va back de nuestro proceso de nuestro front office. Y ya en suma inter y bacaya Ernesto Petronia, en la altura de Santana, sucedió un accidente ocasionado por un chofer de un pick-up que había malo tras el estir y va a dar de un tráfico contrario, dal frontal con otro vehículo. El impacto está tan fuerte que el chofer femenino de aquí hace rato hay asla fuerte en su pecho. Dos unidades de ambulancia acudieron al sitio para atender con ambos chofer y es un día pick-up está otra queja de dolor en el pecho. Daño material está otra bastante considerable. Xavier Navarro, Rietveld Academy, lo tiene presentación de Arts and Culinary. E presentación aquí está en cuadro de Luna de Enseñanza. Er is op dit moment dus een groep van 32 studenten bezig met de preparatory cursus. Dat is dus een vooropleiding voor een bacheloropleiding aan het hoger onderwijs kunst en design. En dat is een 7 maanden durende cursus, dus het gaat behoorlijk lang. Een onderdeel daarvan is dat ze 2 weken lang aan iconen van Aruba werken. Dat zijn dus objecten, herkenbare objecten, zowel voor Arubanen als toeristen bijvoorbeeld. Waarbij je dus goed kunt zien wat nou eigenlijk Aruba inhoudt. Nou, elk jaar doen we dat. Vorig jaar hebben we een doorsnede van het eiland gemaakt. Dat hebben we ook aan ATA gepresenteerd. En het jaar daarna hebben we een logo gemaakt voor Cosecha. Cosecha, dank u. Cosecha voor de Arts and Crafts winkel. En nu werken ze dus aan gipsobjectjes 3D en maken ze een box. En we willen eigenlijk die box ook straks presenteren bij Cosecha. En als eigenlijk toeristisch item of souvenir. Ya sabrá, 24 de octubre, doble R junto con Papito y su doble sabor lo tiene una noche llena con ambiente de Aruba Entertainment Center. Esta me da Papito Rafael, director de Papito y su doble sabor. La idea es nace, estoy celebrando mis 40 años en Farándula. Entonces, nos quiere reunir banda juntos para poner una fiesta bailable para el pueblo. Tengo la misma idea ahí también, es nos acercar a un promotor que está creciendo doble R, Aruba, que está celebrando 40 años también de doble su banda. Falta doble R, Super Special Stars. Y mirando también desde que Papito y su doble sabor también está 30 años pasado con nuestro guardo, desde que nos funda la banda, desde que nos estuvimos tocando, yo se le vira algo lo que no se inquiete en otro. Yo se le vira, bomba, así algo nechas. Entonces, de forma ya vine la idea para poner un concierto danzán, con doble R de Corsou, que también toca todos sus hits, 3-4 horas largo street. Anto nuestra vida e banda que está abri el concierto de para doble R sigue con su maratón.
nós estamos reunindo a banda, estamos com aviso que o tour é integrante não tem ainda. Es tour, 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 los nuevos músicos van a tour y ainda y tour también también de anoche festivo aquí. Cuál va a estar día 24 de octubre de Entertainment Center en Dakota. Les me te invita a turende, vini, vini, mire, que va a estar algo histórico. Les cuadra bonito, once. Les saque, les bonito va a ir más. Este viro un concierto danzando con un viaje y pasa. Ya, des clásico de clásico. Doble R de Corsol y papita y su doble sabor de arroz. Integrante, por cierto, de papita y su doble sabor de manera prensa. Cassin Gil, Eric Rafael, Sandra Cruz. Nós temos Olga Antoinette, nós temos Bom Mimes, e músico Nanta Fio Wester, Demiti Franz, Marlon Mercera, Gerald Martes, nós temos Ricky Sherman, Fio Wester, nós temos Earl Orman, Stanley La Cruz, Ebras Nanta, Frank Granadillo, Eduardo Maia, André Strom. Gerard Mardes, esse é o elenco completo de Papito e seu doble sabor. Des original, original. Loto, é a Loteria de Aruba, também sabe que a secção de Deporte de Ação está começando. É a atividade deportiva de mais grande desde o ano 55, lo começou já domingo. Alrededor de 500 atletas lo participaron en la Olimpiada de ASU. El domingo, nos comenzamos con la Olimpiada. Nos vamos para tres semanas. En el momento aquí, nos tenemos, si me no te gerata, 17 o 18 diferentes disciplinas de deporte que lo participan. Nos vamos, entre otros, en la FIDA, que lo vamos a tener un torneo arriba. Yara, você vai ter Kendo, que ainda vai ter sua atividade na Juliana School. E nós vamos ter weightlifting, Tang Sudo, weightlifting lá na Norte, Tang Sudo lá aqui dentro. E você vai ter karate, também vai ter competência de mini sailboat, qual é o último lugar de lá de casa de governor, para ir parque. E nós vamos ter natação, andamento, já domingo. E botin entre outros Herman, que também no último lugar de sala na de centro deportivo, judo, ginástica, que no último lugar na praia, botin atletic, também nos vai ter taekwondo, oca, organização cabalista, ciclismo, fole, que no último lugar aqui tem, tênis, que no último lugar na racket club, pickleball, que no último lugar de centro deportivo. Table tennis, triatlón y hay aquí Unistars va a organizar bajo auspicio de Asia Olimpiada un copa para de bro que lo tomó lugar de Angola Vez. Nuestro Zorpa tiene un calendario camina toda competencia en el ordo mencionado en Corán y que día no tomó lugar y hora. La apertura está ya domingo para 6 horas de tarde en el Centro Deportivo Betigo Cruz. De escaso que lo tiene un son festival dedicado a Natur y Federación. Así nos podemos recaudar fondo para seguir con el desarrollo y gasto que nos lo tiene. Entonces, nos tiene ya viernes o 16 un son festival. Y de diferentes TAC de Federación. Entrada está 5 florín. E por comprar na oficina de Assumes. Na porta, eu vou vender também carte. Eu espero que a Federação não contribui também para nós por seguir trabalhando. Bom, então. Na cara de Munchanan, de time de beisebol Chocolate City, por uma nota de felicidade, ora na receber um uniforme novo, novo. Lá que nos mire a celebração e bautismo de momento aqui.
Me está ayudando mucho Nandi San Nicolás, sponsor con uniforme, pues sombra. Ya que no saco, es mucho Nanta, es futuro de Aruba y me está dando 100% un aplauso, mucho Nanco, a llegar a presentar, tomar su uniforme nuevo. Ese es un elogio para mucho Nanta sentirse bom de arriba a Fel con un uniforme. Y nos, a mí mismo como compañía, me está sintiendo mejor y orgulloso para. Donar un aporte chiquito de mucha nampa, sombra, no saco, si no tiene un mucha de deporte, no saco, no tiene un delincuente menos ribacaya, verdaderamente me está hopi contento con lo cual me está haciendo y me está hopi consciente que no te queda aquí nada, me está seguir apoyando Tina aquí y me está llamando también un motivación para tú y otro una compañía a apoyar deporte para sombra no saco es mucha nan mester un apoyo para nan sentir nan mes un tiki más contento con lo cual andas sí me llega sponsor a Giants Organization también más sí nan te llamarán Tindi Ayo anto ya te llega tiempo mi visa ya te llega tiempo con mi también por ayudar a San Nicolás también pues sombra madura un 3 años, 4 años con Grasshopper, 3 años con Benjamin, entonces ahora me está ayudando en Ticketing de San Nicolás. Está una hopi danki verdaderamente a Oceanía, el manager, manager a Carlos Aria, comité de organización de Oceanía, que también ha dado permiso para nos para nos por tomar evento aquí y danki nan aporte para sombra esta hopi bonita que na, mucha gente llega de un lugar bonito así aquí van a entregar un uniforme manera meseta. Me te agradecí un mundo na manera Will que dona su valentía su honor de darnos carga su nombre de su compañía puta Provence Full Service. Me te hopi contento de banda aquí que ella dona mi honor de carga su nombre y ayúdanos de San Nicolás para sponsorarnos en el team de béisbol. Ah, well, ahora aquí actualmente me tengo 4, me tengo 4 un que me tengo que el team está completo de 4 un gado. Me tengo muy contento también que ya un jugador vino ayer a ver a casa, me tengo muy contento que lo vino a ver. Sí, nos estaba ahí, pero no nos habéis de tren, muy duro, pero no es que llega leo de 4 años aquí. De 5 medallas ser ganá y 3 arruba for de team de Tiger Taekwondo allá en Orlando. Telenoticia recibida en aeropuerto para sin escuchar la primera palabra nan de victoria. A mí está muy contento y satisfecho ya que realmente no se logra un lazo de 15 medallas, 9 medallas de oro, 3 de plata y 2 de bronce. Hicieron su mejor apreciación y ganamos por mayoría de puntuación. Mita quiere que el trabajo que nos hace como equipo y también con el apoyo de cada mayor, con el apoyo de cada persona que está contribuyendo para Tiger Taekwondo Academy, hace lo que está haciendo para Aruba, realmente Mita Hopi está satisfecho. El promedio viaja que nos logra tanta medalla sina para una isla así de chiquita, manera lo que nos tiene. Pero nos tiene atleta de desarrollo y con 2 entrenadores que están trabajando duro para lograr objetivos de lo que realmente AOE, Aruba Ajaya, 15 medallas internacional en el Open de Orlando. Zion Tillman ha ganado oro, nos tiene Gerson Winterdal ha ganado oro. Nos tiene Zenon Tillman, tama gana oro. Angelo Rodriguez, tama gana oro. Jarek Winterdal, tama gana oro. Eber Torres, oro. Wayne van der Biesen, a gana oro y plata. Nos Princess, a gana plata. Kuta su Jean Kelly. Nos tiene también Tis Scholz, ku a gana bronze. Nos tiene Amalia. Meuson Kutama gana bronze, nos tiene Nasib Beslip Kutama gana bronze. También nos tiene Javen Janssen de North Taekwondo Kuta de Master Chaco, Kutama abinco oro. Mita quiere que nos está hopi contento, hopi orgulloso de turnos Puchonan, que representa Aruba dignamente na Orlando, na ESPN
worldwide stadium. Qual estava tati mais com trechem, jogador não com a bringa e Aruba um vez mais a sali delante. Grazie Cordia, che era ricordata con un differente modello di auto in seconda mano, a un buon prezzo. E persona di Benta ti spiega di auto in Itambe per ricordare la campagna, junto con Mary John Foundation. Sì, mi ne metto a contare, non si era ricordata di televidente, non con un nostro differente auto in seconda mano. Nós queremos focar em que mais riba e outro não correndo mais está pedindo para não. Portanto, está outro sonho de ir para ter um Lexus SUV e é por vir a realidade. Portanto, não está alcançando um novo, mas vamos ter um auto de boa condição, segunda mão. Para que nós estamos focando em Lexus RX 350, tá? Que é um auto alto, um auto que gosta e um auto full luxo. Onde se você passa, igual que nós temos quatro modelos de diferente color. Com toda a cor entre 30 para 35 mil florins. E o auto aqui está bem full equipado. Pode haver um auto com sunroof ribadje, full interior de cuero, com seu mac rim na caba ribadje. Então, um tremendo auto. Eu também mostrava que esse aqui, por exemplo, mesmo um modelo segunda mão. E o auto está startando novo. Passa e checa isso aqui nós. E outro de nós, segunda mão, não pre-owned, que nós tínhamos de estoque agora aqui, é o Toyota Camry aqui, de maneira boa, um auto V6, leather interior, hope bom condição, A1 condition, low mileage, 6 cilindros, auto full equipped e por um preço hope bom. Camry aqui está 2009. Mande boa que tem alloy wheels, fog lamps, e tem, mande vista acaba, leather interior. A1 condition, nosso auto não pre-owned, nós ponemos A1 condition, por menos bem não, que men pueblo também, bom gosto de auto, mas também você sabe que tem auto A1 condition, sim. Bom condição. Se aqui nós que promover um parte de nós auto não second hand, não nós tínhamos em estoque. Tá bom para dizer que nós temos uma grande variação de modelo na BYD, tem condições relativamente bom e começando na preço na roupa boa, que está entre 9.500 para adelante. Nós temos modelo na maioria está sedã, nós temos na F3 e botinha F3R, que está um modelo hatchback. Esse é o modelo que nós temos atualmente em estoque de segunda mão. Nós queremos recordar o povo de Aruba para passar a visitar nós, para ver que nosso auto não second hand também que nós temos, a parte de nosso modelo não novo que nós temos. Também nós queremos recordar o povo de Aruba que o Garage Cordia está é sponsor principal aqui de Mary John. Também nós está Garage Cordia está do meio com esse aqui, de uma grande forma. Também para conscientizar o povo riba a maleza câncer. E também nós queremos avisar na tua televidente que quem que deseja de aportar na algo, nós temos um box disponível na Garage Cordia aqui na onde que se você tirar qualquer placa que você tira, seja começando de um florim, 50, 100, o que seja, você vai ter um cinta rosa para pôr cana com ele durante a luna aqui. O caminhão também é um roupa bom, nós temos uma roupa reação, uma roupa positiva. Ao mesmo tempo, nós temos uma cordia, nós temos um bonito sustento, um bonito apoio. E nós pronto também temos diferentes t-shirts disponíveis em diferentes localidades, onde cada uma pessoa não é top, uma pessoa que passa na trajetória que se abre mesmo a encontrar, a confrontar a câncer no peito, ou a conhecer outra pessoa que quizás se baila com nós. Abo bem sostenido, bem comprado shirt cerca de nós, sendo seguro de uma multidão, mas pronto, vou também escutar diferente, outra localidade, então busco o shirt e bem join e caminhada aqui com bonita causa. Invitar cada pessoa para passar cerca de nós no centro de Mary John, para também pronto na outro estabelecimento, bem join e caminhada para somente 10 ferim participar, busca o shirt, decorar o shirt na o color que você deseja e o color rosto é mais bonito para você simbolizar e sustentar essa luta contra o câncer no peito
e bem desfrutar de união junto, mostrando nosso poder e união que traz força. Seguidamente, nós temos a seção de notícias internacional. Universidade de Wisconsin a denunciar a companhia Apple, acusando nang dia usa uma tecnologia de microchip sem que nang a receber permisso for de universidade. Ta trata aqui de microchip nang pode ser usado em iPhone 5S, iPhone 6 e 6 Plus. Para denunciar aqui, Universidade de Wisconsin lobe recebeu uma suma de $862 milhões for de Apple, depois que o caso aqui a queda arreglado em corte. Uma outra denúncia a ser assim também algum dia atrás, onde cuta acusa Apple de usar outra tecnologia de microchip com a ser patentada para a universidade. Ta trata aqui de modelo não mais recente de iPhone, qual de iPhone 6S e 6S Plus. O gigante da aviação está Boeing a dona de conhecer que não a cria o metal de mais ligeiro em história. Boeing te descrevia o metal aqui como 99.99% aire. O metal aqui tem algo parecido a um tipo de mesh, qual está sumamente flexível e, ala vez, hopi fuerte. Isso aqui, segundo Boeing. Se o metal aqui chega a ser usado em avião não comercial, o material lo ajuda a aerolínea não pasca para suma não grande de placa. O uso principal para o material aqui lota é compartimento não estrutural, maneira panel não de muralha e flor de avião não comercial. Para Telenoticia, amita Marc Anthony Pablo. Mas já danke para a sintonia televidente, para nós de Telenoticia, nós quero desejar uma feliz noite. Siga com o Telaruba Canal G3, nós temos beisebol, arriba Canal 23 e arriba Canal G3, nós programação regular. Passa uma feliz noite e até amanhã com Josque. Feliz noite.